assim, ó. Tá aprendendo, tadinho. Tá vazando, não tá vazando, né? Vazando um pouquinho, mas tá. Esse aqui não vaza, não. Esse pé fica suspiro, Jéssica, daí. Suspiro? Não sei como é que funciona isso, não, mas parece que é. Se a casa ali. Uhum. Deu uma zebra, ele. Igual para a impressão. É isso. Explodiu a minha esses dias em casa. É. Aí, ó, o João fazendo o CO2 aqui, arrumando o kit de CO2 com a ajuda do Gerson. Dá uma olhadinha aí, Gerson. É o melhor mecânico de Beiraba. É nóis. É nóis. Esse aqui é esse. É. Olha lá, cuidado, hein? É, vê se a válvula não tá aberta, se tá fechada, João. Ah, essa pequenininha aí, de ajuste fino, essa última. Fechou? Eu fechei. Ah, então tá bom. Já era? Cê tá aberto? O relógio? Tudo. Caramba, João, você é bom mesmo, hein, mano? Que besta. Aí, ó. Vai esgotar, né? Não, vai esgotar e acabar com o meu. Mostra o reloginho aí pra ver como é que tá. Zerou agora. Não zerou não, João. Tá aberto a válvula. Não, gente, só devia falar, viu? Os caras vão explodir tudo, zerou. Já é, né? Aí, João, valeu, hein? Manda a galera curtir o canal, João. Não. João, mais um. Ô, João, o que que é isso? Obrigado, viu, João? Olha aqui pra cá, João, dá um tchauzinho pra galera. E...